Rapaziada, boa, boa pra nós. Mano, deu ruim na placa da Tiger. E eu tô indo lá agora, família. Vou tirar a placa. Chegou a placa nova que eu pedi. E eu aprendi um esquema que faz o quê? Que você não estraga mais sua placa no grau, hein, mano. E eu vou ensinar pra você isso aí, mano. Vai ajudar. Pra isso, tô aqui indo tirar a placa velha e vou ir lá buscar a nova e vou mostrar tudo pra vocês aqui, certo? Vou te falar, viu, mano. A Tiger é uma moto que eu peguei, não quero ficar muito fazendo os graus com ela, já falei pra vocês, né, mano? É uma moto que eu quero chamar mais pra viagem, catar uma de grau aí pra ficar te chavando mesmo. Uma outra moto, conteúdo de canal, entendeu? Tô aqui com a Elitezinha, mano. A Elitezinha agora tá com 1.900 km, a Elitezinha tá, rapaziada. A Elitezinha das corre, tá ligado? Melhor moto. Dia pra ficar fazendo as correria. Mano, e esse esquema que eu vou fazer pra vocês aí, mano, super indico pra vocês, tá ligado, mano? Graças a Deus agora as placas não tem mais lacre. Então, mano, dá pra fazer o esquema da hora. Top demais, hein, mano. Então, acompanha aí, certo? E ó, deixa eu falar pra vocês. Você está acompanhando meu Instagram? Não, né, mano? Ah, bom, vai estar aparecendo meu Instagram pra vocês aí, rapaziada. Acompanha, mano. Tá tendo várias ações lá, mano. Tá tendo uma XRE que acho que vai ser o sorteio de sábado agora por 49 centavos, mano. Então, tá aparecendo meu Instagram aí, mano. Vai no meu Instagram e marcha, mano. Não deixa passar essa sua oportunidade, certo? Vamos aqui agora com a motinha. Lá na... Rapaziada, vocês estão vendo aqui, ó, a placa tá furada, os números eu passei esmalte para tentar passar um pano, mas vai dar apreensão da moto se eu deixar assim. Então agora eu vou ensinar para vocês como faz, certo? Para deixar a placa resolver seu problema que você tem uma Tiger e você quer dar um grau. Ó, o olho de gato dá uma raspadinha, mas eu dei uma dobrada, entendeu? Eu vou te explicar tudo certinho, você vai ver um jeito fácil, toda vez você vai se divertir, que nessa aqui a moto é só para me dar um grauzinho e voltar, entendeu? Então, rapaziada, acompanha aí. Rapaziada, primeira parte do processo já fez. Esses são os parafusos original. Tá vendo, ó? É fenda e porca. Agora aqui, ó, é uma borboleta, entendeu? Vocês vão entender melhor quando eu fizer a instalação e mostrar pra vocês, certo? Comprei dois parafusos novos pra colocar a borboleta, entendeu? Então vocês vão ver tudo direitinho, certo? Agora fazer a montagem pra vocês ali. Fazer a montagem aqui, descer aqui, fazer a montagem e vocês vão ver como vai ficar. Acabar esse problema, mano, que a placa fica raspando toda hora, ficava pegando. Quem já tem uma base do que eu vou fazer aqui, comenta nos vídeos aí. Comenta aí no vídeo aí. Rapaziada, então vou finalizar aqui e mostrar pra vocês. Dá uma olhada, ó. Agora eu coloquei a placa novinha, certo? E, mano, toda vez agora que eu chegar lá, é só você fazer isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Você vai comprar um parafuso e uma borboleta que eu coloquei. Você coloca aqui, ó. Ó que da hora, rapaziada. Você chega no treino, você tira a sua placa, coloca os parafusos no lugar pra não perder e vai treinar, entendeu? Lembrando que você tem que colocar por dentro, tá vendo, ó? O parafuso por dentro, tá vendo, ó? Novinhos ali, ó. Nossa, tá sujo ali, lavar. Aí você colocou. Colou no treino, mano. Muito fácil, mano. Tira aqui as portas, ó, com a mão mesmo você solta, você vê rosqueando por dentro, ele vai ficar preso, você solta aqui, solta aqui, terminou o treino, você coloca a sua placa, mano, acabar seus problemas, você não vai ter mais problema com estragar sua placa, certo? E aqui depois eu vou comprar um outro aqui, ó, mas isso aqui dá uma raspadinha de leve, só dá uma entortadinha mais pra dentro. Então tamo junto, espero que essa dica aí ajude vocês aí, qual parafuso vocês têm que olhar. Vocês tiram, ó, detalhe, pra sua moto, você tira o seu parafuso que tá na sua placa, vai na casa de parafuso, você pede um parafuso e uma porca de orelhinha assim, ó, entendeu? Que você rosqueia você mesmo, entendeu? Não sai comprando antes de ver não, certo? Tamo junto, é nóis.